Dale, galerinha, aqui que tá falando é o Cauã. Esse é o meu segundo vídeo. Estou aqui apresentando como fazer uma fogueira para você estar acampando com os seus amigos. Por aí. Quando você estiver noite, primeiramente, você vai adicionar um comando. Você vai aqui, liga o chat. Assim como eu disse no outro vídeo, no próximo, você vem aqui e coloca barra summon fire fireball ponto small. Aí você pega, aí você espaço tio e um próximo. Vocês verem estar aqui, uma bolinha vai aparecer. Aí vocês cavam assim, 4 buracos. Esse é a capa da sempre quando eu faço, quando eu jogo com meus amigos que eu tenho, que é meus primos. Aí você coloca esses negócios aqui. Pronto, ficou assim. Aí vocês pegam uma captura, é tipo um tapete, qualquer cor. Vocês vão colocando. E pronto. Quando colocar, está feito a sua fogueira. Viu, galerinha? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like aí embaixo. Se gostou, deixa o seu like e curta esse vídeo e fui!